Olá, a você que está acompanhando a NCC TV Web, aqui pelo YouTube e também pelas redes sociais. Eu sou Marcos Lopes e estou chegando por aqui, nesta quinta-feira, 2 de novembro, para te contar uma novidade que vai ajudar a te refrescar neste verão juntamente com a sua família. A Nobres Piscinas está em novo endereço e com muitas novidades para a população de Nobres e região. Mas antes, quero te pedir para já deixar o seu like aqui nesse vídeo. Se você ainda não é inscrito ou inscrita em nosso canal, se inscreva e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para sempre estar recebendo nossos conteúdos com exclusividade. Está chegando aquela época do ano em que tudo o que a gente merece é curtir um momento de lazer com a família reunida e com as crianças na piscina, não é verdade? E durante o verão não tem quem resista a um mergulho. A Nobres Piscinas, que já é referência há 7 anos em Nobres e região no ramo de produtos para piscinas e que está em novo endereço, inaugurou na última terça-feira, 31, a nova sede da loja, que agora está na rua Niva Matos, no bairro São José, atrás do antigo Velho Jack, e com tudo o que você precisa para a sua piscina. Empresários, autoridades políticas, profissionais liberais e representantes da imprensa local prestigiaram a inauguração da nova loja da Nobres Piscinas. Agora é um espaço mais amplo e climatizado para melhor atender os seus clientes. Vale a pena vir fazer uma visita e, claro, já comprar uma piscina para a sua família. O empresário Israel Filho, o Dezinho, em entrevista à imprensa local, falou sobre essa mudança de endereço e relembrou que há 7 anos atrás, a Nobres Piscinas começava as suas atividades em Nobres também em 31 de outubro. Eu sou o Dezinho, nobreza aqui de coração. Hoje nós estamos inaugurando, né, a Nobres Piscina, a loja da Nobres Piscina. Por coincidência, nós começamos em outro endereço no dia 31/10/2016. Hoje faz exatamente 7 anos que nós inauguramos a Nobres Piscina em Nobres. E hoje em prédio próprio para melhor atendimento dos clientes. Nós vendemos piscina infantil, adulto. Nós temos todos os produtos de limpeza, manutenção, acessório, tudo que uma loja de piscina precisa, nós temos. Temos o pessoal da manutenção, que faz manutenção também, troca de areia, motor, filtro. Ou seja, é uma piscina completa para o Nobres que realmente precisa, e ficou muito bom em relação. Hoje você tem em Cuiabá e buscar esse serviço. E aqui em Nobres hoje já tem funcionando normalmente. A loja está localizada aqui atrás do Moarama, para ser mais exato. Na esquina tem a Velho Jack, em seguida, ao lado, é a Nobres Piscina. Aqui na rua Niva Matos, número 326. Conto com a presença de vocês. Estamos aqui para melhor atendê-lo. Muito obrigado. Representando a Câmara de Vereadores e demais autoridades políticas, o vereador Flávio Rondon parabenizou o Dezinho por esta nova fase da Nobres Piscinas e desejou sucesso a ele e toda a equipe. Prestigiando aqui a reinauguração da piscinas, Nobres Piscinas, do companheiro Dezinho, parabenizar por esse evento, um grande empresário que está investindo na nossa cidade. E como prova disso aqui, ó, nós podemos acompanhar o tamanho do estabelecimento que o Dezinho está proporcionando para o município, e por isso nós estamos aqui prestigiando, porque é mais um nobrense de sucesso. Com apoio técnico do Frank Black, Marcos Lopes para a NCC TV Web, a notícia certa, na hora certa.